Miguelito de Alcides Maia, voz Iba Mendes. Às 4 horas principiaram as saídas do zaino e do pampeiro. Este, um mouro, pé de estribo e mão do lança, era montado por um compositor da capital, chamado expressamente para corrê-lo, e vaidoso nos seus trajos de jóquei, jaqueta curta, calções brancos, boné azul. Estranho ao meio, afeito à linha dos prados, certo da sua superioridade como profissional, o melado, alcunha com que o caricaturaram os campeiros, observava correto a guascaria, convencido de bastar-lhe um roupe enérgico ao partir, para vencer aquele pequira, nervoso, vivo, mas sem a elegância fria, a elasticidade e a rijeza de músculo dos cavalos de raça. Excepcional, a carreira mantinha em dúvida, silenciosa, a própria gauchada, que se interessava pelo parelheiro do André Madruga. Tratava-se de um produto de coudelaria, elogiado nos jornais, segundo dissera solenemente o Aires, e as apostas corriam frouxas, garantindo quase todos a vitória do mouro. O Miguelito impacientava-no deveras tais vaticínios. Tinha confiança no crioulo, não se lhe dava de arriscar nele qualquer quantia, e, como houvesse recebido do negociante, à véspera, o dinheiro do seu gado, e um caixeiro viajante dissesse perto que, na situação do Madruga, pagaria depósito, pois aquilo nem ia ser uma corrida. Não sabe o que é calo, bradou mirando atravessado o pracista. Tenho 100.000 réis no parelheiro zaino, para quem quer. Sobre boa era intencional a parada, uma resposta, um desafio, e ao conspecto do gaúcho bem vestido à camponesa, com um belo pingo recamado de lindos aperos, o moço aceitou o jogo. Pago, disse com deferência, tentando desfazer, amável, a má impressão possível das palavras precedentes. As saídas, entretanto, continuavam intermináveis. O corredor do Madruga, seu afilhado e protegido, Piá, 18 anos, farejara o competidor. Toda aquela fleuma presunçosa não resistiria à primeira decepção. Deliberou irritá-lo, obrigando-o a arrancar muitas vezes sempre mal, e começou a cortar a partida, com tanto êxito que os juízes, apesar da intenção velhaca, percebida logo, de relance, nada podiam dizer. A expectativa tornou-se angustiosa, havia em derredor sobrolhos franzidos, rostos carregados, peitos opressos, e atendendo a que os parelheiros se não acertavam, alguém propôs soltá-los de tronco. Aceito o alvitre, um dos juízes, tomando de ambos os cavalos pela rédea, dirigiu-se ao laço, largou-os. Foi, e os dois saíram acolherados a bater orelhas, apenas pisando a liça. Desencadeou-se então o que o Tico Azambuja denominara com propriedade a ventania da concha. Houve uma como vertigem, abalaram-se todos, a multidão vibrou de ponta a ponta, sufocada, entusiástica, fremente. Gaúchos galopavam a toda, seguindo a raia, sujeitos ficavam roucos de gritar, outros exaustos de correr, alagados outros em suor, e muitos como abombados, sorrindo alvarmente. Juntos à primeira, à segunda, à terceira quadra, ao fim da quarta, o zaino adiantou-se do pampeiro de fiador, entrou com avanço maior na quinta e atingiu num grande salto o laço de chegada, vencendo de pescoço. O veredito foi unânime, não podia haver contestação, e o triunfo estrondeou. Miguelito delirava de júbilo, e foi ele quem se apoderou do parelheiro crioulo para tratá-lo. O cavalinho, ótimo em tiro curto, não resistiria mais 30 passos a pado derrotado, e arfava a cair, espumando, suarento.
Do arroio onde lhe deu um banho, guiou Miguelito entre victores para a taberna. Divulgada, popularizara-o a sua aposta, e o Madruga, satisfeito, oferecera-lhe um churrasco e um copo de cerveja. Quando voltou ao campo, transmontava o sol. Nuvens amantelavam-se formidáveis no ocaso, escorrendo sangue, vomitando chamas, superpostas em escarpas turriformes. Não soprava mais aragem, a noite ameaçava ser quente, e do pessoal uns ausentavam-se estrada além, poncho dobrado à garupa, outros debandavam pelo comércio, pelas barracas, pelo salsal. Sobre o âmbito do acampamento, pássaros quebravam, retorciam voo, demorados como se fossem curiosos da agitação humana. Às barrancas do arroio surgiam as árvores em dois tons, douradas as grimpas e de corpo cozido numa extensa, alta muralha escura. Relinchos prolongavam-se ecoantes longe, e na cancha, ora quase deserta, alguns jogadores tiravam o tempo de um cavalo para as carreiras do dia seguinte. Miguelito, que bebera em demasia e sentia às fontes um calor latejante, maneara o tordilho no pátio da venda para empreender uma caminhada a pé através do campo. Perdera de vista o Aires desde a corrida do Zaino, não avistara nenhum conhecido, andou a esmo. Transviando passos no mal-estar crescente, foi ter a uma espécie de praça formada por carretas a curto espaço da baiuca. Heterogênea e brutal era ali a reunião da gauchada. Havia gente de todas as profissões, de todas as cores, de várias raças, e a sua reunião afastava, repelia prudentemente aos transuentes. Miguelito, porém, estacou satisfeito. Entre os parentes avistara Jango Souza, vestido como outrora, forte e frio, afastado, indiferente como de pedra, com a mesma linha impassível de sempre. Fenômeno curioso, nada o ligava àquele vagabundo dos campos, de reputação suspeita, e, no entanto, ao pensar no pago, era a dele uma das figuras mais simpaticamente evocadas. Por quê? Talvez que a destemida figura insulta, ruiva e grande, esgroviada do campeiro se casasse, ressurreição dos velhos tempos, com as que recebera nos seus antigos sonhos de guerra caudilhesca. Talvez em algum dia pensasse em se aligar à vida solta, talvez apenas por uma camaradagem agradável de galpão. De um modo ou de outro, tendia irresistivelmente para o gaúcho. Sabia ser estimado por ele, e vendo-se agora ambos de impulso próprio, se procuraram, um com toda a sua exuberância própria, outro temperando com uma fugitiva expressão de alegria a sua característica indiferença pelas pessoas e pelas coisas. Seu Jango! Miguelito! Abraçaram-se. O Jango explicou que estava ali por estar, viera para assistir à carreira do dia, tinha que fazer fora, e se não fosse o convite de um dos carreteiros para churrasquearem juntos, já estaria na estrada. Miguelito devia ficar, seriam companheiros no mais. Miguelito ficou. Para ler esse conto, acesse www.poeteiro.com